sua voz no esporte. Boa tarde, meus amigos desportistas e amantes do esporte da nossa querida região do Lago. Hoje estamos aí com um convidado especial, meu amigo Krebe Rodrigues, contador, desportista, cara que aí ajudou muito a Liga de Futsal, hoje está ajudando a Secretaria de Esporte e vice-presidente do Conselho Municipal de Esporte. Vamos estar aqui falando o grande embrólio, a grande dor de cabeça que estão querendo criar nesse Conselho Municipal de Esporte. Vamos estar recebendo também para falar de mais um ano do Futsal Solidário, meu amigo Rodrigo Barreto, esse que todo ano levanta aí a causa do Futsal Solidário, né? Na próxima sexta-feira vai estar aqui daqui a pouco falando um pouco. E é David, como que é? Davidson, né? Do projeto Panelão do Jardim Peró, líder da Copa Região do Lago no adulto, né? De futebol de campo, vai estar falando um pouco da Copa. Lembrando que o nosso maior foco hoje é o Conselho Municipal de Esporte da nossa querida cidade de Cabo Frio. Vamos para um breve comercial e estamos voltando já já. A sua voz no esporte. Felipe Restaurante Pizzaria, na Avenida Joaquim Nogueira, número 765, São Cristóvão, em frente ao Colégio Zélio e Jota. Ambiente climatizado, o buffet completo do Felipe Restaurante conta também com churrascaria. Às sextas, tem feijoada e aos domingos, bobó de camarão. A partir das 19 horas, pizzaria com mais de 40 sabores e com rodízio por apenas R$ 24,90. O nome mudou, mas a qualidade e o atendimento são os mesmos. Felipe Restaurante e Pizzaria. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22 2644 0849. We'll be right back.
sua voz no esporte. Hoje é aniversário do meu amigo Edmilson, lá do futebol, lá de Praia de Siqueira. É um cara que faz um trabalho bacana lá com futebol. Parabéns aí, Edmilson. Estive no evento dele semana passada. Parabéns pelo seu naive de hoje. E essa semana teve o aniversário do triatleta Pedro Henrique, fez Daniele, filho do meu amigo PC Daniele, fez 13 anos. Foi campeão carioca, campeão de triatlo, campeão estadual de motobike. E agora teve em Floripa aí há 20 dias atrás, ficou em terceiro lugar no Campeonato Brasileiro de Triatlo. Mais um cabofluense se destacando. Hoje estou aqui com meu amigo, vou dizer que é amigo, a gente se conhece há muitos anos aí, teve um trabalho importante na Liga de Futsal, na gestão de risco, foi presidente da Liga. Meu amigo Kleber Rodrigues. Kleber, Conselho Municipal de Esportes. Estamos acompanhando pelas redes sociais aí esse embrólio aí que está acontecendo. Nosso amigo me deu até uma frase, verdade ou mentira? O que era verdade, o que é mentira hoje foi verdade no passado. Como foi essa eleição aí que algumas pessoas estão querendo questionar, entre aspas, visto que segundo o próprio Teixeirinha, que perdeu a eleição do, se eu não me engano, a vice-presidência, foi votada ali entre as entidades não governamentais. O que realmente está acontecendo no Conselho Municipal de Esporte? Boa tarde, Dário. Boa tarde a todos. Primeiro, é um prazer estar aqui com você, né? E o que acontece é o seguinte, eu queria começar lá de trás, né? Quando nós começamos, chegamos em julho de 2018 na secretaria, nós encontramos uma secretaria devastada. E esse tempo todo, para que a gente pudéssemos reativar o Conesp, nós tivemos muito trabalho, porque tivemos que reorganizar todo o conselho, e inclusive, né, chegando lá, nós não encontramos, né, a ata, né, que serviu de eleição para as entidades não governamentais. Ou seja, a ata original. E nós, até encontrarmos o documento, sabermos que tinha um processo, né, e acharmos esse processo, enfim, você não pode chegar num lugar e tocando sem saber as condições que estão tá encontrando. A partir daí, a gente começou a tocar o processo, eu, a Marta e todos ali da secretaria, e até chegar à condição de hoje, graças a Deus, com muita luta, a gente conseguiu colocar, ou reativar o Conesp. Por final, na primeira reunião que tivemos a eleição da diretoria, que é presidente, vice-presidente, secretário executivo. O presidente, né, pela lei em vigor, né, é o secretário de esporte. Não precisa ser eleito, né? E, na verdade, o que houve foi a eleição do vice-presidente e secretário executivo. Na mesa, né, todos na mesa ali presentes, nós nos entendemos muito bem. E houve a minha indicação como vice-presidente e da senhora Noêmia para secretária executiva. E, por sua vez, o Teixeirinha também para vice-presidente. Houve a eleição dos presentes, todos tiveram oportunidade de falar a necessidade que tinha. E tínhamos lá dois ouvintes, né? Até porque a reunião é aberta, é publicada, né? E é aberta a todos que quiserem ir. Houve a eleição, tivemos lá a presença da doutora Renata Granha, que é do Progen, né?
e que foi lá nos dar assessoria jurídica. Progen, que não sabe, é a Procuradoria, né? Procuradoria Geral do município, né? E o que acontece? Depois de alguns debates, chegou-se ao consenso de fazer a eleição. Foi uma eleição aberta, sem nenhum tipo de vício, né? E aconteceu que essa eleição para a secretária executiva foi unânime, não teve só TV ela. Agora, a vice-presidente foi eu e o Teixeirinha, e eu ganhei, inclusive com votos dos não-governamentais. Eram seis? Na verdade, a eleição foi 4-1, porque não tinham seis e seis, então, não tinham os 12. Então, não-governamentais, votaram quantos? Votaram três. Né, que eram o Teixeirinha não podia votar, né, porque ele era o candidato. E eu venci a eleição. Após a eleição, todo mundo satisfeito, né, saímos dali. E alguns dias depois, nós nos deparamos com alguma situação que começou a aparecer nas redes sociais, né, e com o senhor Eliseu à frente, de que a eleição não tinha sido justa ou dentro da lei. Ele fez um documento, entregou na secretaria, entregou na procuradoria, com assinatura de quatro integrantes do conselho que estiveram, votaram, né, e que depois... acho que por influência dele, né, não tiveram a sabedoria de antes de conversar, enfim. Estamos, assim, colocando, né, entre aspas, essa eleição. Mas foi uma eleição justa, uma eleição limpa, né? E eu quero dizer o seguinte, para aqueles que acham, né, que ser presidente... ser vice-presidente, ser secretário executivo é alguma coisa? Não é. Por quê? Só é trabalho. Porque só tem trabalho. E para aqueles que acham que é alguma coisa, a gente não está fazendo questão. Por quê? Quem delibera qualquer coisa no conselho são os conselheiros. É o plenário. Não é o presidente que vai decidir, não é o vice-presidente que vai decidir. Tudo isso que está vendo aí é picuinha, é ciúme, ou sei lá o que é. Né? Para se manter em evidência pelo poder. Se manter em evidência, enfim, eu acho que só pode ser isso. Entendeu? Porque a pessoa que queria tanto que o conselho viesse a ser reativado, deveria ser a pessoa que mais estaria, nesse momento, comemorando a reativação desse conselho, e é a pessoa que mais está agora tentando trazer destruir problema. Deixa eu só te perguntar uma coisa, Kleber. Eu primeiramente, né, como desportista, né, aqui nós estamos com o quadro, o Rodrigo é desportista, né, independente do posicionamento político ou não, como que eu, como desportista, vou entender que esses conselheiros vão me representar, se eles ali fazem uma eleição, eles têm um voto e a opinião deles, aí quando vem uma outra pessoa, dois, três dias depois, vai na cabeça dele, eles já querem mudar o que ele resolveu ali. Então, como que nós, desportivos, vamos estar bem representados? Eu acho que é, né, complicado. Ô Dário, quando eu vi o documento e vi as assinaturas, e as pessoas que assinaram, não vou citar nomes agora, porque tem pessoas que eu admiro. E eu fiquei muito sentido, porque achei que determinadas pessoas que estão ali são pessoas que pensam. Né? E não sei qual foi o motivo pelo qual que levou essas pessoas a assinar. Essa pessoa, principalmente, tem uma pessoa em especial que assinou esse documento, na qual eu tenho uma grande estima pela pessoa. Entendeu?
E sei que essa pessoa não é uma pessoa ignorante. E essa pessoa também assinou esse documento. E estava lá e votou. E votou em mim, inclusive. Entendeu? Hoje, eu fico assim, pô, o que, que essas pessoas têm? Assinam um documento e não são nem capazes de ir lá entregar o próprio documento. Deixa essa pessoa, o senhor Eliseu, ir lá na secretaria... Eliseu, você fala o Eliseu Pombo. Eliseu Pombo. Ir lá na secretaria e entregar o documento. Quer dizer, eles são conselheiros e fazem com que uma pessoa que não tem nada a ver com o conselho fazer um documento, assina o documento dessa pessoa e essa pessoa entrega. Quer dizer, eles deveriam, pelo menos, né, ter a hombridade de chegar lá, eles mesmos, lá e entregar o documento. E nem isso eles foram capazes de fazer. Então, assim, então, tudo indica que eles foram ali, desculpa, até o tempo que eu não sei nem quem é seu amigo, que eles foram, então, manipulados, né, e deixou uma pessoa que não faz parte hoje do sistema, quando eu falo sistema, não faz parte do conselho de nada, e como cidadão como eu, pegar um documento oficial de conselheiro, em vez de o conselheiro entregar, não, daqui que eu vou entregar. Uma outra coisa que eu vou te fazer uma pergunta. Durante anos, né, a gente tem prova disso, o Conselho Municipal de Esporte, o Conselho Municipal de Saúde, educação, mas vamos falar o nosso aqui. Eram 6 não governamentais e 6 governamentais. Né? E o presidente que sempre foi secretário. Eliseu já foi até secretário e questionou por que o Rabel é secretário, por que a fulano foi secretário, se ele mesmo já foi o presidente como secretário. Nessa época, os não governamentais tinham portaria na prefeitura. Eu te pergunto, hoje tem esses não governamentais? Não. Não, porque nós, antes de fazermos a eleição, pedimos para que as instituições eleitas enviassem seus representantes que não tivessem ligação com a prefeitura. Nós tivemos essa preocupação de fazer cumprir a lei, que é a nova lei orgânica do nosso município. Né? Aliás, já naquele tempo, já não podia. Né? Porém, a gente sabe que a gente quer trabalhar de uma forma correta. Né? E antes mesmo da eleição, nós pedimos para que essas instituições revissem seus representantes e, se alguém tivesse alguma ligação com a prefeitura, que indicasse outros representantes, o que foi feito por eles. Tá? Uma coisa que você falou, que lá atrás, os representantes tinham ligações, principalmente quando ele foi secretário. E alguns desses conselheiros, desses representantes que estão hoje lá atrás, foram do governo dele. No secretariado dele. Então, a gente começa assim, pensar, pô, porque essas instituições que estão lá hoje foram eleitas quando ele foi secretário. Ele fez a eleição, né, e na época eu não estava acompanhando, eu me afastei do esporte porque fiquei um pouco desiludido, né, e na época outubro de 2017, ele foi secretário e fez a eleição do Conesp. E não sei como é que foi, né, captado essas instituições, se tinham outras instituições em Cabo Frio que tinham condições de concorrer, mas, na verdade, a gente vê que as instituições que estão lá, de alguma forma, tiveram ou têm alguma ligação com ele, né? Lá no passado e não sei se hoje no presente. Essas entidades são as mesmas pessoas ou está tendo eleições para mudar? Pelo que você estava me contando, se o cara esteve com ele lá atrás, é porque continua como presidente das entidades. Sim. Quando eles foram eleitos, eles tiveram que apresentar todas as documentações, as atas estão lá. E o que a gente está fazendo agora é um levantamento para saber se essas diretorias estão nos seus mandatos.
porque se não tiverem seus mandatos, terão que apresentar nova diretoria. Né? Não quer dizer que eles, os representantes lá hoje precisam ser mudados, desde que eles estejam dentro da instituição. Mas são pessoas que são sempre, estão sempre à frente das instituições. Há anos, né? Então, tá na eu estive presidente da Liga, fiz parte do Conselho em 2013. Na época, a gestão de Alfredo, aí o Conselho deu uma parada também em 2014. Fiquei meu mandato, saí, tinha direito à reeleição, não vi na reeleição, saí. E a gente percebe que essas pessoas, tem pessoas que ficam, botam o CNPJ da entidade debaixo do braço, aí vira ditador, vamos dizer ditador, fica 30 anos como presidente daquela entidade. Na verdade, pelo novo Código Civil, isso não pode mais, né? Você só pode ser eleito e reeleito. Depois você tem que passar para o bastão para outra pessoa, e depois você pode voltar novamente, mas não direto, continuamente. Mas sempre você coloca alguém de sua confiança, sempre tem um jeitinho de você fazer isso, né? Mas, assim, legalmente não pode mais fazer isso. Depois eu vou voltar com você, Kleber. Agora eu vou bater um papo com o meu amigo Davis aqui do Panelão Futebol Clube, líder da Copa Região dos Lagos. Tá bombando, Fernando, Bruno organizando. Panelão é líder do adulto. Trouxe aqui, ó, as camisetas. Hoje, como nós temos que dar ênfase no conselho do meu amigo ali do Futsal Solidário, que o Rodrigo Barreto faz um trabalho bonito há anos, eu vou deixar esse sorteio para semana que vem, que eu vou trazer aqui só o Davis para estar falando sobre o projeto. Tá vendo aqui, ó? Vai sortear das meninas daqui. Nós vamos fazer sorteio, Davis, semana que vem. Eu vou trazer você aqui, só você vai vir aqui semana que vem para você falar do seu projeto. Tá Davis, legal. Obrigado aí, meu amigo. Quero só te perguntar uma coisa, duas. Primeiro, esse time seu já tá voando. Líder do campeonato. São quantas equipes na Copa Lagos? São 18 equipes, né? São 18 equipes na Copa Lagos. A gente está em primeiro aí. Vem com uma campanha legal aí, mas isso aí vem de um trabalho já de 12 anos aí, que a gente vem, eu e o Rafael aí, que somos os presidentes aí do time aí do Panelão. Lá no Jardim Peró? Jardim Peró. A gente jogava de domingo e mais ou menos uns 5, 6 anos viemos para sábado, mas sempre manteve aí esse time aí, entendeu? Sem patrocínio, só no amor mesmo dos comerciantes do bairro. A gente ali que tem uma diretoria ali tentando a se galera manter. É tudo de lá do Jardim Peró? Não. Tem uma galera de fora que joga, tem jogadores aí que vieram também. Tem até o filho de nosso amigo Isaías aí, Lucas, chegou essa semana e tá jogando com a gente também. Jogou comigo lá no projeto, jogou na DDP. Isso aí. Tem o Bené, tá, jogou na Cabo Frente. Lucas tava em Portugal, né? Isso. Voltou já, tá de volta? Tá de volta aí, tá com a gente lá. Tem bom. O Elton também, o Noco. Tem uma galera boa aí que joga com a gente aí. Você montou uma seleção, pô. Por isso que é panelão. Agora entendi logo. O time era estrela dos pés. Mas dentro do bairro sempre tinha aquele negócio, a panela. Aí a gente mudou o time e botou o panelão. Os jogos é aos sábados? Isso, os jogos são sempre aos sábados, nos campos do Cruzeiro, Antonhão, Oriente, Brasil, entendeu? O campo lá do Fernando, lá que tem um time do Dínamo, que até amanhã mesmo a gente joga contra eles. Gente boa pra caramba. Isso, o Dínamo é uma galera muito gente boa lá. O Fernando é um cara super 10 lá também. Eu fui conversar com ele lá na... Ele dá aula na autoescola, né? Isso. Fernando aí. Vamos lá. A gente tá fazendo essa campanha bonita aí, cara. Mas isso aí também é todos os times, né? A gente... Então, assim, a galera de todos os times que dão força pro campeonato, entendeu? Com a contribuição do... Vocês da inscrição. Vocês mesmo estão fazendo. Isso, exatamente. O Bruno com o Fernando são os... Quantas equipes tem aqui de Cabo Frio? Aqui de Cabo Frio, porque é Cabo Frio e São Pedro, divisa ali, né? Daqui. Na maioria daqui, assim, cara, eu não vou saber falar. Itajuru joga com você? Isso. Água da Fonte? Isso, tem. Não, Água da Fonte não. É outra equipe do Itajuru Bomba. Que joga. Isso, o Bomba ali, joga com a gente. Tem dois times do Jacaré que joga. Lá no Jardim tem o Borussia, tem o Tadoido, que é um time de tradição também, que sempre faz bem bons jogos contra a gente lá. Não fica todo mundo doidão, não. Tadoido é só o nome, né? A gente tem uma rivalidade lá, mas tem uma amizade grande também com eles também, entendeu? A galera lá, Jean, Bruno, Johnny, que são os de frente lá do time. Eu fico feliz
Inclusive tem um menino que vai vir aqui semana que vem também, o Paulo Pequeno, que é surfista, um garoto. Correto. A gente fica feliz que mesmo, entre aspas, a dificuldade que está aí, o esporte está meio parado. Isso. A gente percebe que tem pessoas abnegadas aí, uhum. né, que fazem as coisas acontecerem, né, até com o projeto social, vocês aí, Fernando, eu estive lá batendo um papo com ele. E os jogos de vocês, a gente vê que tem um campeonato de vocês, ó, sabe, tem um Intermunicipal domingo. Isso. Onde eu até falei do... Que é nosso amigo Canhota. Canhota. Você participa desse aí não? Não. Esse aí a gente participa só os sábados, só, que é o Panelão. E tem outros jogadores que jogam com a gente, que jogam de domingo em outros times, né? Que é o... Tem o Limão, que joga o Amigo Noco, joga lá. Tem vários jogadores que jogam com a gente que estão divididos nos times de domingo nesse campeonato de Canhota, em outros times, entendeu? E eu não vejo o campeonato organizado, não tem confusão, não tem briga. Eu bati um papo com a turma. E sempre todo mundo ajudando, os próprios juízes, né? Não são profissionais, mas estão ali para ajudar. Às vezes ganham uma mixaria, mas estão ali para ajudar, isso, para ajudar, tá ali contribuindo ali de uma forma ou outra ali pra gente ali, entendeu? O importante é ter. Deixa eu te fazer outra pergunta. O seu lá, projeto seu tem com criança ou só com adulto? Não. Projeto lá, na verdade é o Fernando lá do Campo do Avaí lá. Esse projeto ele já vem já há mais de 6 anos, era com o Paulo Max e agora é com o Fernando. O Fernando, a gente pode ajudar lá, a gente ajuda o que pode lá, né? Traz ele semana que vem aqui. Com certeza, convidar ele para vir. Eu vou combinar com você, se dá o telefone, que eu vou lá fazer uma filmagem, igualzinho eu fiz com o Cadinho. Isso, estou até com as fotos aqui. Eu vou nos projetos, eu vou filmando e a gente vai divulgando os projetos que existem na cidade. Com certeza. Até mesmo para poder alguma mãe, alguém... Com certeza. Querer botar criança, alguém querer ajudar. Isso. E principalmente isso aí, cara. Aí eu vou marcar com você semana que vem, que eu quero dar hoje... Eu nem sabia que o meu amigo Rodrigo Barreto, que é o desportista, treinador da Cabo Friense, hoje eu dei até uma moral na Cabo Friense, no cartão vermelho hoje. Dei azul. De verde. Deu verde porque, pô, estamos fazendo um belo trabalho com o Sub-15, Sub-17, é o que faltava na cidade, então a gente tem que dar cartão verde, né, com não? Com certeza, com certeza. Aí, a semana que vem, David, você vem aqui, nós vamos sortear essas camisas. Hoje o sorteio vai ser, fizemos uma parceria com a Autocentro Capricho, do meu amigo Daniel Correia, que é o cabeça lá do Itajuru, Água da Fonte, né? E aí, toda semana, vão estar sorteando a lavagem aí completa aí. Legal. Vai ter que entrar na Jovem TV aqui. Nós vamos fazer o sorteio ao vivo. O sorteio hoje vai ser... Hoje não, vai ser mais tarde, porque hoje não dá nem tempo. Vou fazer no local ao vivo pelo Face. E semana que vem, ao vivo aqui, ó. Quem quiser, é só compartilhar a página do programa semana que vem. O Panelão também tá lá, ó. Panelão, ó. Ó que trabalho bonito, ó. E ele vai vir aqui semana que vem falar sobre o projeto social, meu amigo. Eu te agradeço por você ter vindo aqui. Não, com certeza. Semana que vem está marcada só para você, para o garoto do projeto. Não vamos nem convidar mais ninguém. Correto. Para vir ele. Ainda mais Jardim Esperança, que precisa estar tá fortalecendo os projetos sociais. Uhum. Você vamos vai vir aqui. Aí. Quando quiser, eu vou pedir um comercial aí. Produção, um comercialzinho rapidinho para a gente receber meu amigo Rodrigo Barreto, que vai falar sobre o futsal solidário na próxima sexta-feira aqui em Cabo Frio. Achei com essa dificuldade toda que a cidade está passando. Não ia ter nada solidário, mas aparece mais um abnegado do esporte. Abnegado sim, galera. O cara que faz por amor, por carinho, né? Foi professor foi treinador do futsal profissional e está há anos aí fazendo esse trabalho aí para ajudar pessoas. Isso que é mais importante, usando o esporte para ajudar as pessoas. Vamos para o breve comercial e voltamos rapidinho com Krebe e Rodrigo Barreto. A sua voz. No esporte. Felipe Restaurante Pizzaria, na Avenida Joaquim Nogueira, número 765, São Cristóvão, em frente ao Colégio Zélio e Jota. Ambiente climatizado, o buffet completo do Felipe Restaurante conta também com churrascaria. Às sextas, tem feijoada e aos domingos, bobó de camarão. A partir das 19 horas, pizzaria com mais de 40 sabores e com rodízio por apenas R$ 24,90. O
nome mudou, mas a qualidade e o atendimento são os mesmos. Felipe Restaurante e Pizzaria. Hoje, como o nosso programa está recebendo convidado de luxo aqui, estamos falando do Conselho Municipal de Esporte, falamos aí da Copa Região do Lago de Futebol e vamos falar do futebol solidário. Vamos deixar hoje às 20 horas ao vivo na nossa página no Facebook. Nós vamos fazer o sorteio do Capricho Auto Centro, a lavagem completa para o seu carro, oferecimento dessa conceituada loja aqui em Cabo Frio, loja que deixa o seu veículo um brinco. E vamos estar sorteando também Túnel do Tempo no Costa Azul, né? É convite feminino aí, dia 2 de junho, quarta-feira, dia dos namorados. E evento Túnel do Tempo é anos 70, 80, 90, vai vir a banda Silvano, não é isso, pessoal? É isso que o cara falou aqui ou eu me enganei? Banda Silvano. Eu ganhei, inclusive, do meu amigo um convite aqui, ó, para um casal, um convite VIP, né? Não sei se eu devo abrir, como eu não vou lá assistir anos 70, 80, 90, né? Devido ao nosso posicionamento religioso, a gente está na igreja, eu vou dar esse convite aqui, vou sortear esse convite VIP para quem quer levar sua esposa, sua namorada, sua noiva. Aqui, ó, Costa Azul, nessa quarta-feira, lá na Gamboa, às 20 horas aqui, ó. Dia do namorado. 21 horas. O cara botou 20h59. 21 horas. Anos 70, 80, 90. Um grande evento aqui, ó. Isso aqui vou sortear também. Agradeço o meu amigo aqui que me deu esse convite VIP aqui com direito a tudo. Mas deixa para outro momento. Rodrigo Barreto, desportista, treinador, professor. Boa tarde, né, meu amigo? Feliz da vida por saber que tem pessoas ainda que fazem o bem no esporte. Hoje recebendo você, o Davis aí do Panelão, meu amigo Krebs. Futsal solidário, é quando? Quem vai jogar? Qual o objetivo? Eu sei o objetivo, mas para o público saber qual o objetivo do futsal. Boa tarde, meu amigo Dário. Boa tarde, meu amigo Krebs. Prazer estar encontrando vocês aqui depois de bastante tempo, né? Principalmente o Krebinho, que eu não vi bastante tempo e fico feliz ele ter uma pessoa de caráter, de uma pessoa amiga do esporte, e foi um grande presidente que passou também na liga, junto com o Dário, junto com os outros que passaram lá também. E a gente tem que fazer o bem, né? A gente que é do esporte, a gente tem que tentar ajudar as pessoas de alguma forma. Eu estava em casa outro dia, parado, pensando, falei assim, pô, bateu um friozinho,
assim, pô, fiquei imaginando essas pessoas que estão desabrigadas, pessoas que não têm condições de ter um casaco, um cobertor, e me deu esse estalo. Aí eu falei, montei um grupo lá da galera do futsal para reaproximar o pessoal que muito tempo a gente não se vê, até pelas questões de correria do dia a dia, cada um seguindo a sua vida. E o esporte mesmo na nossa cidade está um pouco parado. Aí eu cismei, nas minhas loucuras da vida, cismei de criar essa confraternização e ao mesmo tempo de fazer esse ato de solidariedade. Juntar os desportistas da nossa cidade, o pessoal que jogou futebol de salão, que joga futebol de salão e que vai jogar futebol de salão, hoje com nomenclatura diferente, que é o futsal. E a gente bolei isso lá, liguei para um, para outro, o pessoal comprou minha ideia. E a gente está aí nessa loucura aí de agregar as pessoas, agregar o esporte e fazer a solidariedade. Agradecer ao presidente Almir Carvalho, né, a pessoa do Zé Ricardo foi lá, pediu a ele, a Almir cedeu a quadra lá da Associação Atlética Cabo Friense, para a gente fazer essa pelada solidária lá e depois fazer uma confraternização entre os participantes. Mas que o principal objetivo da ação é que a gente amar mais e frio de menos, né? Poder agasalhar as pessoas, ajudar um pouco que as pessoas necessitam nesse frio, que a gente está aí agora começando o inverno e tá frio, cara, tá frio. Eu fico imaginando as meninas de rua, os pobres coitados ficam na rua, algumas entidades necessitam de coberturas, agasalhos, então a gente está imbuído de fazer esse projeto aí, sem cunho nenhum, pedir patrocínio a ninguém, não pedir ajuda de governamental nenhuma. A única ajuda que eu pedi foi ao presidente da Associação Atlética, Almir Carvalho. Ele nos cedeu lá o espaço para a gente estar fazendo essa ação e ajudar o próximo, fazer o bem sempre. E, Rodrigo, para poder estar doando aí, estar participando, o que precisa fazer? A gente botou lá no dia da pelada para as pessoas que quiserem levar um agasalho, um cobertor, uma manta, que estejam presentes lá. Depois vai ter uma confraternização. Aí cada um de nós lá vai dar uma quantia em dinheiro para a gente comprar a nossa cerveja, comprar a nossa carne. E depois fica falando sobre o esporte, né? Que, infelizmente, a gente não tem tempo hábil de se encontrar na cidade, uma cidade pequena, mas a correria de todo mundo é tão grande que depois a gente senta um pouquinho lá, bate um papo sobre futebol, sobre futsal, sobre vôlei, sobre handball, sobre desporto em si. Então, levem lá o agasalho, que for doar, a coberta, a manta. Depois a gente pega o dinheirinho com a rapaziada lá, que quiser me procurar antes também para me entregar antes, para a gente se programar e para não comprar tudo na hora lá. A gente vai depois batendo um papo sobre o nosso esporte na nossa região. Pô, legal. Kleber, tem umas perguntas aqui para você aqui. Vale a bomba, tá? Dinho do Caissara, grande abraço para o Daxo do Panelão, a todos os espectadores. Valeu, meu irmão. Tá ligado? Bruno Rodrigo, você quer é Bruno, né? Bruno, você conhece, né? Muito tempo. Você aqui conhece mais, tá lá na... Trabalha comigo. Tá bagunçando. Excelente pessoa. Fez uma pergunta aqui, ó. Por que a Liga de Futsal não faz mais parte do Conselho Municipal? Infelizmente, a Liga de Futsal, ela está com a sua documentação irregular. Então, a ata, né, não está registrada. O presidente que está lá... Então, eu continuo o presidente, então. Sim. Pois fizeram uma eleição, mas não registraram a ata. O CNPJ da instituição não está positivo. Enfim, todas essas coisas. Tem como ajustar isso, cara, você como contador? Tem. Tem. Na secretaria, justamente, principalmente para isso. Para ajudar não só as ligas, mas os clubes, as instituições que já existem e que precisam se regularizar suas documentações, pode nos procurar, botar lá. A hora que chegar lá eu não tiver, tem sempre alguém lá para atender e encaminhar. Então, infelizmente, a Liga de Futsal não está participando, né, assim como outras ligas, porque a documentação não está em dia. Aí, rapaziada aí do PC, do futsal, presidente da Liga, pessoal do handball, o vôlei, basquete também está aqui por vendo. Todas o vôlei está, né, participando. Está participando? Tá. Não, o basquete também está aqui por vendo, tá? Basquete, o vôlei é candango.
Não, tá direitinho. É, quem quiser aí, tá irregular, quiser ajustar a sua documentação, procure o nosso amigo Kleber lá na Secretaria de Esporte. Ele está lá como diretor, justamente fazendo um trabalho de regularização de documentação de projetos sociais, de ligas. E é triste saber que a ata fizeram tanto, que na época que eu entreguei a minha pessoa de conta, o seu Eliseu, falar em seu Eliseu Pombo quiser vir aqui falar também, pode estar, direito de resposta, está aberto a Eliseu, aqui é a partidária. Mas eu lembro que na época foi ele que forçou a barra de PC, estava PC, estava um grupo lá, né? E hoje só ficou PC e Nelson. E Eliseu fez parte, até me questionou por que eu não estava fazendo campeonato de criança só em Cabo Frio, eu estava fazendo um jogo em Gaivota. Aí eu prefiro fazer alguns jogos lá no Clube Gaivota São Pedro e ter o campeonato, do que não ter o campeonato, porque não tinha ginásio, não tinha lugar para as crianças. Nem adulto eu fiz, porque não tinha lugar para jogar, porque o adulto na época não queria jogar na Cabo Frio nem em Tamoio. Eles queriam jogar no ginásio. Esse foi uma pauta de reunião. O único que foi a favor de jogar foi o baiano do zelador. Então, é triste saber que uma liga tão importante, que o celeiro do esporte Cabo Frio aqui sempre foi o futsal, né? Rodrigo é querido do futsal, a galera aí que joga hoje é do futsal, saber que nem pode fazer parte do conselho e documento atrasado. Isso é muito triste. Então, Bruno, já respondendo aqui a sua pergunta, abraço meu amigo Rafael Caetano, Bruno, pô meu nome, Gabriel Lima, jogador do Fluminense, conhece, Gabriel? Conheço, Gabriel. Mandou um abraço pra galera aqui, Lucas Nunes mandou na HI, tem uma turma aqui, questionando aqui o seguinte, projeto social, regularizou a documentação, Krebs. Ele tem que pagar alguma taxa todo mês durante o projeto ou fica 0,800? Porque eles alegam que esse projeto não tem condições nem de se manter. O grande problema tá aí. A burocracia de você manter uma instituição. Né? A gente vê aí na nossa cidade alguns projetos, né, que funcionam, mas assim, com abnegados. Que pegam e fazem, né? E acontece, vão lá dentro do seu bairro, enfim, vão procurar ajuda de pessoas, mas infelizmente não estão constituídos legalmente. Por quê? Uma vez que você se constitui legalmente, você tem obrigações para com o Estado, né? Ou você tem obrigações para apresentar, mesmo que você não tenha movimentação. Hoje você tem obrigações que você é obrigado a ter um contador para apresentar essas declarações. Antigamente, quando você não tinha movimentação, uma vez por ano você fazia uma declaração de inativa, tudo bem. Hoje não, mês a mês você tem que fazer essas declarações. Então, para começar, você já vai ter uma despesa com o contador. Né? E aí é o que a gente tem discutido lá na secretaria. E eu tenho a preocupação de falar, dizer para as pessoas que me procuram, falar, minha obrigação falar para vocês que, uma vez que você legalmente constituído, você vai ter suas obrigações com a Receita Federal. E, com isso, você vai ter que ter um contador. Né? Às vezes, você lá no bairro tem um contador que pode ser seu parceiro. Né? Se não... Ele pode te cobrar uma taxa menor, mas uma despesa você vai ter. Isso um 0,800 nunca vai ser. Mas que cria facilidade até para você pegar verbas federais, estadual, apoio, né? Por outro lado, você legalmente constituído, você pode fazer seus projetos e ir até as empresas. Né? Você chega numa empresa, né? Aqui em Cabo Frio, né? Tem umas poucas empresas, mas tem algumas empresas que podem patrocinar. E ela, se você chega lá com um documento, um estatuto, CNPJ, tudo legalzinho, suas certidões, essa instituição, ela é uma instituição séria, que realmente funciona em tal lugar, assim. Não que as que funcionam hoje que não tem e não são sérias, tá? Mas o papel, por incrível que pareça, dá um embasamento maior para você chegar numa empresa e pedir parceria de um projeto. Né? Por esse lado, você tem essa vantagem, mas também tem suas obrigações também. Credo, voltando no Conselho Municipal de Esporte,
Já mais 10 minutos ainda, quero bater um papo com o Rodrigo também. Esse embrolho aí vai continuar o certo? Ou eles vão querer que faça uma outra eleição? Não me ouvir. Eu já conversei com a doutora Renata Granha. Ela, inclusive, respondeu ao documento que eles mandaram. Infelizmente, na última quarta-feira que ia ser a reunião do conselho, não pudemos ter tido a reunião. Ficou para o próximo mês. Ela já respondeu. No meu ver, foi tudo legal. Continua do jeito que foi feito. E a gente quer dar prosseguimento. Tá? Enquanto não se resolver essa questão aí da prefeitura, a gente não pode nem convocar uma reunião. Né? Eu acredito que só para mês que vem que a gente vai ter a nossa... Toda a primeira quarta-feira do mês fica aqui registrado, que foi decidido nessa reunião também, que as reuniões do Conselho Municipal de Esporte Amador da cidade de Cabo Frio vão ser toda primeira quarta-feira do mês, às 10 horas da manhã, na Secretaria de Esporte. Então, isso até dezembro já está marcado. Então, na próxima primeira quarta-feira do mês de julho, nós teremos essa reunião, e aí vamos esclarecer a essas quatro pessoas aí, de conselheiros, dar respostas que eles precisam, que eles querem, né? E, na verdade, não tem porquê, não estou nem preocupado com isso, entendeu? A doutora, eu passei o documento para a doutora já nos auxiliou. Está respaldado, né? Não estou preocupado com isso, não. Eu estou preocupado, sim, em trabalhar pelo esporte, que é o que as pessoas que estão tentando atrapalhar deveriam estar pensando. Tá? Por muito tempo, pessoas estiveram envolvidas no esporte, dizendo que gostam do esporte, né, e que decepcionaram muito lá no passado. Agora, nós estamos ali. Não somos santos, tá? Não somos perfeitos, mas queremos dar o melhor de nós. E estamos ali. E outra coisa, o conselho é paritário. 6 governamentais, 6 não governamentais. Não quer dizer que temos 2 times jogando ali. Ali, somos um só. Pensar pelo esporte, é. Estamos pensando pelo esporte. Então, temos que deixar com essas picuinhas e deixar de ouvir pessoas de fora que estão tentando fazer política mesquinha e tentar fazer pelo esporte. É para isso que estamos ali. E essa questão de presidente, vice-presidente, secretário, ou se é simplesmente conselheiro, para mim, pouco importa. Que eu quero estar ali ajudando e trabalhando. E outra coisa, eu só ganhei mais trabalho, porque eu fui ali para a secretaria para fazer um outro trabalho. E ali, como vice-presidente, eu tenho muito mais trabalho agora. Com certeza. Entendeu? E é isso, cara. Não tenho preocupação nenhuma. Ô, cara, quem te conhece, eu que te acompanhei pelo meu projeto, jogava... o futsal lá, a categoria de criança lá, você era presidente, eu conheço o seu trabalho, você é um cara que sempre fez a coisa ali no futsal, ali na liga correta, deixou a liga em perfeitas condições. Então, eu acho que o questionamento aí, o que eu fico triste, eu fico mesmo justamente pela preocupação de crianças e jovens, portanto, quando o Rodrigo via a propaganda de Rodrigo lá, entrei no Face lá, imediatamente já convidei para ele, quem deixei o dia por conta dele, que Cabo Frio, o esporte também está vivendo isso atualmente, há uns tempos para cá. A turma aqui que se diz cabofriense tradicionais, de famílias tradicionais, eles querem a cidade quanto maior, pior. Funciona assim, ó, Rodrigo está fazendo um trabalho de futsal solidário. Rodrigo é do grupo de Pedro Paulo. Eu sou do mesmo segmento dele, que é o esporte, sou do grupo de João Carlos. Eu não posso abraçar ele, eu não posso ir lá no evento dele, porque eu quero que o evento dele dê errado, porque é ele que está fazendo, não sou eu que estou fazendo. Eu acho que Cabo Frio não cabe mais isso. E falando no esporte, eu acho que quando se fala, se coloca em Facebook e se compartilha em grupo de Zap Zap,
que o esporte, não sei o que, não sei o que, entre aspas, processo politiqueiro, eu acho que quem está compartilhando isso, enfraquecendo o esporte, ele deveria questionar mais o que ele está fazendo pelo esporte fora do poder. Você sabe de quem eu estou falando. Sim. Então, o esporte está precisando disso. Fala, Rodrigo. Eu vou até te entrar um pouco nesse assunto aí, que eu acho que a gente que é desportista aqui da cidade, a gente deve passar isso até mais para frente. Independente de você seguir um partido político, uma ideologia política, o esporte ele tem que estar acima de tudo e de todos. Porque o esporte ele veio para fazer o bem, a salvar crianças que a gente tem perdidos aí. Quanto mais cedo, esses projetos sociais da cidade que tem aí, cada dia que passa, estão mais enfraquecidos, porque o tráfico vem forte, as coisas ruins vêm forte em cima. Os meninos, hoje em dia, para jogar uma bola já é difícil, porque tem um celular, eles ficam vinculados ao celular o tempo todo, criando coisas que no passado já não existiam. Então, quanto mais as pessoas pensarem em fazer politicagem em cima do esporte, não caminharem juntos, independente se é A, B ou C, o esporte só tem a tendência do esporte é piorar cada dia mais. E nós, eu acho que nós já chegamos no fundo do poço no esporte da nossa cidade. Agora é hora da gente ir lá, pegar aquela última aguinha limpa que tem e dividir um pouquinho para cada um. Dividir essa responsabilidade para cada um de nós de esportista. Porque do jeito que está, não pode ficar. Independente de seja A, B ou C, todos nós somos responsáveis por o esporte estar desse jeito. Não é A, B ou C, não. São todos nós esportistas, porque quando a gente estava, a gente era vidro. Aí quando a gente está fora, a gente vai ser pedra? Não. Tem que caminhar junto, fazer junto, independente de quem esteja à frente. Porque cargo político, eu aprendi já há algum tempo trabalhando na política, tem prazo de validade. E o esporte, não. O Rodrigo, esse ano passado, e esse ano de novo, eu ofereci a minha... Eu tive um PC, que é um segmento que eu gosto, falei, ainda mais que antes, falei, ó, PC, se você quiser, eu ajudo a fazer a categoria, te ajudo a montar a categoria de base, não precisa nem eu aparecer. Porque o pessoal titula assim, ah, que Dara é um agente político. Mas eu fui presidente da Liga, Rodrigo, nunca fiz reunião com desportista nenhuma, quem está nos assistindo sabe que eu nunca pedi voto, nunca usei a Liga em algum momento para pedir voto, nunca fiz isso. Porque para mim, aquilo dali é o que você falou, você colocou muito bem, Rodrigo. Aquilo dali é a maior ferramenta que tem para nossas crianças, nossos jovens. Então, para mim, processo politiqueiro é quem se diz amante do esporte quando está no esporte. Ó, você não está no esporte, mas você é amante. Não, eu estou no esporte. Você não está dentro eu falo esporte... Eu não estou dentro do esporte na política. Na política. Você mas tá... enquanto isso, para mim, não interfere em nada, porque são pessoas de total confiança que eu tenho lá, que eu, como assim, eu já passei, eles estão passando... As pessoas têm que respeitar mais as pessoas que estão vivendo hoje à frente do esporte. Respeitar o secretário, respeitar o subsecretário, respeitar, independente de qual seja o segmento, saúde, esporte, educação, respeitar um pouco mais o próximo. Mas você estando fora, em vez de você querer questionar o que você faz, você está fazendo seu trabalhozinho por fora. É isso que eu te falei, você está fazendo um trabalho que você faz todo ano, que o futsal, o campo, você sempre faz esses projetos solidários para ajudar as pessoas. Você faz todo ano isso. Então, isso é um processo de política pública que você está fazendo. Isso quem deveria fazer é o poder público. Agora, que nós estamos questionando aqui é justamente se colocou. O esporte já chegou no fundo do poço, porque quem é do esporte, outras gestões eu nem digo, 2017, 2018, não eram pessoas ligadas ao esporte. Estou falando os verdadeiros esportistas que nem vocês. Não, acho que sim, porque eu estava na Secretaria de Esporte e era ligado ao esporte. Todo mundo que está lá é ligado ao esporte, independente se seja o secretário ou o faxineiro, entendeu? Então as pessoas têm que parar com esses desvínculos de pessoas que estão lá, porque secretário é um cargo de confiança. Às vezes o cara não é nem da pasta de esportista, mas está no esporte porque foi indicado pelo prefeito. É a mesma coisa que acontece na Secretaria de Educação, botaram uma pessoa que não era da educação. Então são pessoas de cargo de confiança, mas quem está ali, você tem que passar informações e passar conhecimento de tempo de casa que você tinha ali, o cara que está chegando agora. Verdade, cabe a ele ser inteligente, de abraçar as pessoas que estão ali há mais tempo do que ele e seguir fazendo esporte no caminho retilíneo. É, mas isso é verdade. Eu já está finalizando. Fala, Cléber. Eu só queria finalizar o seguinte, concordo com o Rodrigo. E na época que o Rebel me convidou, junto com o Armando, que o Armando também está lá, né? Eu quis saber dele qual era a equipe que estava lá. E
quando ele me apresentou, realmente só tinha pessoas do esporte. Porque eu estava cansado de ver o esporte representado por pessoas que não eram do esporte. Né? Então, eu vi ali que aquilo podia dar liga. Né? Então, quando ele me chamou, eu aceitei o convite, porque sabia que ali tinha pessoas compromissadas com o esporte do município, porque sempre viveram no esporte. Mas, como ele falou, se a pessoa está ali, ele está fazendo esporte, está dentro do esporte. E hoje nós estamos ali, né, fazendo esporte, e está acontecendo muita coisa. Tem a Marta que trata dos projetos, tem muitos projetos na cidade funcionando. Depois, se você quiser fazer um convite para ela, ela pode vir aqui. Já veio? Então, ela é demais. Ela é sócia aqui agora. Ela é muito ativa. E tem nós estamos aí com um projeto que vai sair, se Deus quiser, esse ano ainda, que é do futebol, circuito futebol, com o Regulf e o Mangueira que estão de frente. Então, tem vários projetos que a gente está fazendo, mesmo sem o ginásio lá funcionando, que é o nosso coração, né? Aquele ginásio ali parado. Infelizmente, a maior decepção do esportista cabo-friense é os dois ginásios estão do jeito que estão. O do Jardim Esperança, ele já estava em vias de começar a obra. O nosso aqui vai esperar um pouquinho mais. Mas, se Deus quiser, a gente tem esperança de ver isso funcionando ainda. Rodrigo, quero agradecer a presença de vocês. Rapidamente, já estouramos o horário, uma consideração final de sua. E fala do Futsal Solidário. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade de estar falando sobre esporte, falando sobre solidariedade. Na sexta-feira, dia 14, às 19 horas, lá na Associação Atlética Cabo Friense, a gente já tem uma pré-programação. Vai começar com futsal feminino, né? De 19 às 20, depois de 20 horas entra a pelada da rapaziada amante do futsal. Quem quiser ajudar, só chegar lá no dia, lá, levar o agasalho. Se quiser participar da confraternização, só chegar lá com R$30. A gente vai dividir lá, fazer um churrasco, tomar uma cerveja, para a gente poder bater um papo mais sobre o esporte da nossa cidade. E só dizer que está a presença do Eli, que está em Portugal, do Rodriguinho Xavier, que estão todos de férias, que estavam no Catar, e do melhor goleiro de futsal do mundo, que está aí presente, já confirmou aí que vai participar também para estar lá brilhantando esse futsal solidário lá, que é o Iguita. É obrigado, tá Dário. Aí, um abraço aí. É fera, prazer mais uma vez estar aqui com vocês. Não, aí, Clebinho, você também sucesso na secretaria, que o esporte possa decolar. Você merece tudo de bom, meu irmão. Da minha parte, é só agradecer a você a oportunidade de estar aqui e dizer para aqueles que participam hoje do Conesp que não existe dois lados. Nós somos um lado só. Né? Estamos ali para trabalhar pelo esporte. Né? E agradecer também a oportunidade do secretário Rebelo de ter me convidado, de poder estar fazendo hoje alguma coisa para o esporte, né? Ao subsecretário Armando, que é, além, é meu amigo de coração, e a todos que ali estão ali na secretaria trabalhando, dando sangue, estão todos ali dando muito o trabalho, todo dia trabalhando, para que as coisas venham a acontecer, né? E as instituições que quiserem, né, nos procurar, vamos estar ali na secretaria, podem me procurar, todos de segunda a sexta, a gente vai estar ali recebendo a quem quiser explicações e ajuda para botar os projetos, né? Tudo ajuda nos projetos, Obrigado pela sua amizade. Armando, mandar um abraço. Armando é um cara aí abnegado pelo futsal, pelo esporte, né? Armando é um cara, não tem nem como falar de Armando, que ele é um cara sensacional. Rapaziada, quero agradecer a vocês, mandar de novo um abraço pro meu amigo Edmilson, do Frescobol, da Praia do Siqueira. Parabéns aí, meu irmão. Daqui a pouco eu vou comer aquele bolo gostoso aí, tá? E quero estar mandando um recado, o Rodrigo já falou. O esporte é o maior meio de inclusão social que nós temos para nossas crianças, nossos jovens. Junto com saúde, junto com a educação e com a ciência social, quando você tem um projeto sério. Cabo Frio não aguenta mais esse ditado que está há anos aí, quanto pior, melhor. Precisamos que os desportistas se unam, como o Rodrigo falou aqui, que vai fazer um futsal solidário, e é um momento da gente refletir
a união faz a força, independente de quem seja o secretário. Eu acho que quem está perdendo com isso tudo é os desportistas, é a cidade, principalmente nossas crianças, nossos jovens. E vão estar aqui sempre divulgando os projetos sociais, vão divulgar os eventos. Está tendo vários eventos de futebol e nós não estamos vendo aqui handebol, não estamos vendo vôlei, nós não estamos vendo futsal. Né? E precisamos que todos se unam. Existia uma época que contava com o dinheiro de subvenção. Isso aí acabou, galera. Cabo Frio não tem mais isso mais, não. Quem for presidente de liga, quem for entidade, tem que buscar recursos e fazer por amor e alma ao esporte. Para pagar arbitragem e botar campeonato. E pagar arbitragem e comprar o troféu e a medalha para os campeonatos. Tem que buscar na iniciativa privada. Deixa uma dica para quem diz que o processo é politiqueiro. O processo politiqueiro é de quem realmente quer dividir o esporte para acabar com o esporte. Valeu? Um abraço aí. Não perca. Na próxima sexta-feira, às 19 horas, na Associação Atlética Bufriense, Futsal Solidário, para ajudar aquelas pessoas que estão ali sentindo frio, principalmente morador de rua. Vai lá, dê sua contribuição, procure o nosso amigo Rodrigo Barreto. Mesmo que você não vá assistir, mesmo que você não vá querer participar, vá lá e faça a doação. Ajude ao próximo. Ame ao próximo como a si mesmo. Uma boa tarde para todos aí. A sua voz no esporte.